Bom, vamos comentar cada imagem que nós vimos. Vocês gostaram? Sim. Bom, vamos ver então outro arquivo mais que vai comentar tudo isso. Vamos sair desse primeiro. Esse é o plano dos 3 dias de estudos. Eu não sei se vamos chegar a ver tudo isso, mas pelo menos é o que eu pretendo falar com vocês. Então, hoje vamos falar da história da criação, o cérebro e a mente, que é a origem da arte, sem dúvida, hein? Depois, se tiver tempo, vamos ver como o homem inventa, e particularmente nos manuscritos de Proust, que é a minha especialidade. Amanhã, vamos nos perguntar se a arte, perdão, se a análise, fazer análise no divã, adianta para o artista ou não. Será que prejudica a arte, como alguns acham, fazer o divã, ou será que ajuda? A segunda parte da palestra será uma pergunta também sobre o eu. Qual é a autobiografia? Será que existe uma autobiografia? É possível falar de si, vamos dizer, positivamente, sem engano? É possível isso? O terceiro dia, vamos ver como o Proust nos deu uma maneira de gozar diferente do que tinha até hoje. Até ele, pelo menos. E, para terminar, vamos ver a posição do leitor quando lê um livro. Eu vou, então, ilustrar isso com uma certa roda da leitura, como chamei, mas vamos ver isso só depois da manhã. Esqueci de colocar isso no modo... Pronto. Bom. Não. Bom, será que temos razão? Aleluia! Aleluia! Vamos voltar. Será que temos razão de cantar aleluia com o surgimento do homem há 70 milhões de anos atrás? Essa história, é evidente, se inscreve não no físico do homem, mas nas circunvoluções do nosso cérebro. É a última imagem para cima. Mais circunvoluções tem, melhor é o homem. E todos nós estamos nesse estádio, do último estádio, aliás, que é o homem sapiens. E a arte vem de lá também. A criação vem desse cérebro ou dessa mente. Temos que escolher isso e ver qual é, afinal, a nossa opção. Ele sai sozinho. Hein? Mesma coisa aqui, temos o tamanho do cérebro. Você sabe disso, que o tamanho não corresponde à inteligência. O que corresponde é o número de circunvoluções, insisto nisso, pouco importa, que o Neandertal tem menos ou mais do que o Sapiens, não é isso que vale, como vocês sabem. Essa marcha em direção do homem moderno vocês percebem que eu coloquei depois uma cruz. Por quê? Porque justamente essa marcha está falsa, está errada. Sabemos que a evolução que começa em cima, aqui nessa imagem, supõe que nós não descemos do macaco, como se diz habitualmente. O macaco é uma via fechada. No teoria da evolução, tem uma árvore, vamos dizer, o macaco está lá, está fechado. Nós continuamos. Depois, outros fecharam
e são os animais que conhecemos, até chegar ao homem sapiens. Então, ele vai muito rápido demais. Então, me pergunto, qual a relação entre cultura e educação? Quando se vê que precisa de tantos anos, milhões de anos, para chegar ao homem sapiens, me pergunto e o questiono a educação, por exemplo, que demos a nossos filhos. Será que é só uma superfície? É só uma espécie de camada que vai sumir no primeiro choque, vamos dizer, com outros, por exemplo, na escola, ou com outros na sociedade, mais tarde, meu filho pode virar ladrão apesar da educação que lhe dei. Por quê? Porque, primeiro, nós somos constituídos de agressividade, de paixão, de amor, de ódio, primeiro. E toda a educação é uma tentativa de controlar tudo isso. Porque uns se tornam artistas, outros não. Porque Paul Éluard falou que todos nós somos poetas, mas de fato só alguns chegam a ser poetas. Será que nascemos com todos os talentos possíveis? Que todos nós poderíamos ser escritor, pintor, gravador, músico, será? Será que nossos pais só nos transmitiram a língua? A língua fica, a língua continuamos falando, até morrer. Mas todo o resto que eles transmitem, será que isso fica? O que desencadeou uma vocação? Por que um gravador surgiu de repente numa família? Por que o Mozart sumiu? Surgiu numa família de música, é verdade. Por quê? Será que tem é um meio que age? Será que é um gene especial? Existe o gene do inventor, gene do pintor? São perguntas que eu vou tentar, às quais vou tentar responder. Vocês conhecem certamente a esposa que quer mudar o esposo. Nunca consegue. Não sei se vocês percebem com seus pais ou vocês mesmos. A esposa tenta fazer mudar o marido, não consegue. Ele fica sempre o mesmo. Os hábitos são os hábitos. É difícil lutar contra isso. Quanto à origem geográfica do homem, e à slide seguinte, que não consigo mais colocar, não sei porquê, o computador parou. Não sei. Eu pergunto por que o homem emigrou tanto, por que ele saiu da África para descobrir o mundo todo. Será que é só a fome que existe? Explica isso? Só a tentativa de criar um espaço para ele? Ou tem outras razões para sair, para descobrir, para ver o que se passa fora do mundo cotidiano. Chegamos, afinal, no cérebro, que é a base das nossas sensações e emoções, e mantemos no nosso cérebro todas as emoções e sensações dos animais dos quais viemos. Desde o peixe até o leão, temos ainda coisas comuns com eles. Então, amor, raiva, violência, agressividade, vontade de poder, desejo de melhorar e de entender o contexto onde vivem, mas também nossa capacidade de fuga ou de submissão diante do mais forte, o medo, a traição, a mentira, a falsidade, tudo o que acabo de dizer, de enumerar, pertence a muitos animais também. E lá temos uma coisa comum com eles. A parte chamada, aqui está mais claro, aqui. Acho que ele vai, enfim, obedecer. Vocês percebem, aqui é uma descrição do cérebro, toda essa parte aqui de baixo, o cerebelo é comum com os animais. Nossa parte do homem é só a parte da frente aqui, o hipotálamo, né, que está aqui na frente.
e que é o centro realmente da nossa humanidade, vamos dizer. Quero salientar que todos esses eventos que sofremos no decorrer da evolução não são. Não quer dizer que cada neurônio tem a lembrança do passado. Isso não existe, é impossível. Apesar dos neurônios serem milhões e milhares, não é por isso que cada um guarda a memória do que aconteceu da nossa infância ou com nossos antepassados. Não. Lá é também uma questão que se coloca. Como que o cérebro memoriza tudo isso? Como que isso penetra e fica no cérebro? As redes de neurônios mantêm índice desses eventos só, pronto para agir quando um contexto precisa, ou é outra coisa? O contexto quer dizer a chamada da esposa, que exige atenção, por exemplo, a luta no serviço que exige agressividade, a casa para construir que exige reflexão, planejamento e dinheiro, a traição ou do amante ou da amante que dá raiva e ódio e suscita violência, a fome ou a sede que exige trabalho. Enfim, nosso cérebro é tão plástico que se adapta a qualquer situação. Mais jovens, melhor. A plasticidade do nosso cérebro é notável e faz dele o verdadeiro rei do universo, sem dúvida. Temos aqui uma citação, eu li há pouco tempo o livro do Miguel Nicolelis, que você deve conhecer, que é nosso futuro prêmio Nobel, parece, diz, não é? E é aquele cientista que trabalha em Natal e numa universidade dos Estados Unidos, que conseguiu que o macaco dirigisse um automato situado no Japão, a partir do Brasil, pela internet. Ele conseguiu que o macaco, não fazendo nada, só pela força de vontade, mexesse com o automato, uma máquina que está do outro lado do oceano, do Japão. Então, o Miguel Nicolelis diz o seguinte, lemos o que está aqui. Tem um problema aqui, esse computador. Não sei. Bom, constatamos que não havíamos encontrado... prova algum de localização precisa e estrita de funções motor no cérebro de Aurora. Aurora é aquela macaca. Ao contrário, diferentes níveis de especializações cortical, embora evidente, só podiam ser descritos como relativos, uma vez que conviviam num substrato cortical que se baseava na partilha ampla e disseminada de funções. O fato essencial permanecia inalterado. Quando populações neuronais derivadas de todas as seis áreas corticais amostradas simultaneamente eram reduzidas a um único neurônio, não importava qual, nenhuma dessas células era capaz de, individualmente, gerar o tipo de predição necessária para fazer com que nossa interface cérebro-máquina, ICM, trabalhasse continuamente, tentativa após tentativa, com um grau razoável de desempenho. Assim, só podíamos concluir que podemos confiar plenamente na capacidade de populações distribuídas de neurônios de esculpir cada um de nossos comportamentos, democracia neuronal em vez de ditadura do neurônio único, definia o slogan escrito por todo o cérebro de Aurora. Portanto, contrariamente a muitos neurocientistas que até hoje ainda acreditam que cada zona do cérebro desenvolve uma atividade,
O Miguel defende a teoria, que eu defendo também, que nosso cérebro age de uma maneira holística, inteira. É todo o cérebro que trabalha na nossa atividade atual. E não é só uma parte que trabalha. É realmente uma comunidade de neurônios que trabalha para fazer o que nós fazemos. Observamos que, apesar do... Eu vou tentar mesmo assim... Enfim. Então, a pergunta que me faz é possível saber como funciona o pensamento? Então, o Nicolelis conseguiu que uma macaca, só pela força de vontade, pelo pensamento motor, mexesse com uma máquina que está do outro lado do oceano. Então, eu pergunto, a partir daí, é possível saber ainda como funciona o nosso pensamento? É difícil, já que o cérebro não é um computador ou uma rede de computador, como alguns achavam há pouco tempo, onde cada neurônio seria uma determinada máquina. Um professor do Collège de France, Alain Prochiens, que é biólogo, define o pensamento no sentido puramente biológico, como a relação adaptativa que liga o indivíduo e a espécie a seu meio. Os biólogos acreditam muito nas relações do meio e do sujeito que somos. Eu sempre falo a meus alunos, se eu estivesse ficado na Bélgica, não seria o que sou hoje. Seria outra coisa, porque a Bélgica não é o Brasil. O Brasil me forçou, vamos dizer, a ser o que eu sou hoje. E assim por diante. E todos nós, é assim mesmo. Hein? Vocês todos devem ser filhos de imigrantes, imagino. Então, os seus pais, seus avós imigrantes mudaram totalmente o comportamento para se adaptar ao meio no qual eles viviam. Então, como funciona o pensamento? Será que a psicanálise vai ajudar a esclarecer o assunto? Eu diria que a escuta psicanalítica não pretende saber como funciona o cérebro, mas tem um princípio de base que diz que todo o pensamento é baseado num não-pensamento, que é identificado ao inconsciente, como origem do pensamento. E lá estão algumas respostas que eu queria dar a esse respeito. Resumindo, o cérebro reúne este passado muito extenso e o presente, e o que um escritor contemporâneo, Pascal Quignard, chama o jadis, o outrora. Freud tinha dito que sofremos as influências de apenas 4 gerações. Quignard vai muito além, lembrando que nosso cérebro reptiliano, que também pertence aos animais, diz claramente que partilhamos a agressividade com os animais selvagens. É só olhar as páginas de jornais, olhar os jornais televisionados para ver como, o quanto a nossa agressividade está lá e está, infelizmente, exercendo sua atividade. Então, para saber como funciona o pensamento, a meu ver, tem só meio, é ver o que produz o homem, o que ele faz. E quase nunca, até hoje, mesmo hoje, que podemos acompanhar às vezes as atividades do cérebro através de imagens e muitos aparelhos, podemos apenas percorrer, ver como funciona, quais são as partes que funcionam do pensamento quando agimos. Mas como funciona, isso até hoje é quase impossível. Então, não é portanto... Então, vamos ver como podemos acompanhar o pensamento. Então, uma parte da produção do pensamento são as técnicas e a ciência. A primeira linha de metrô, que foi descoberta e inventada por um engenheiro francês, Fulgence Bienvenu, em 1900, c'était Maillet-Jacquin,
temos o carro. Vocês podem ver que o carro é um conjunto de vários fatores, vários inventores. O primeiro é esse Fardier de Cugnot, que inventou o pistão. Depois, ele é francês. Depois, um homem suíço, François de Rivas, inventou o motor a explosão. Depois, o Carl Benz, que vocês conhecem, Mercedes-Benz, não é? Mercedes é uma filha dele. Mercedes, que construiu o primeiro carro movido a gasolina com 3 rodas. Ixa. Depois, o escocês Dunlop inventou o pneu de borracha, graças ao borracha do Brasil. Depois, Henry Ford, Estados Unidos, constrói em série para o grande público. E, enfim, chega a Rolls-Royce, que estamos aqui em 1910, isso mostra que a construção do carro precisou de muitos países e um projeto, vamos dizer, internacional, que diríamos hoje, que converge com esse carro Rolls-Royce e os carros nos quais andamos hoje. Mesma coisa com o telefone, inventado por Graham Bell, e o melhor, vamos dizer, é La Demoiselle, inventado por um brasileiro, não é? Alberto Santos Dumont, que pesava 143 quilos só, com armadura de bambu, árvore bem daqui mesmo, hein? E envergadura de 5 metros. E o Nicole Ellis comenta isso. É bom ler o que ele fala. De acordo com seus relatos escritos e declarações públicas, ao manipular as inúmeras cordas que controlavam os diferentes componentes dos seus dirigíveis e experimentar imediatamente os efeitos causados na dirigibilidade de suas aeronaves enquanto percorria os céus de Paris, Santos Dumont começou a sentir como sendo seus os movimentos dos seus aparelhos. Essa sensação, afirmava, era muito diferente da que experimentara como passageiro passivo da cesta de um balão tradicional que voava à mercê dos ventos. Ele se acostumou tanto a se misturar às cordas de piano, quilhas de bambu e asas de seda de suas invenções que, quando estava trabalhando em 1908 na construção do Demoiselle, fez questão de criar formas para que partes de seu corpo pudessem ser acopladas diretamente a equipamento de controle. Quer dizer que o artista, o técnico, o jogador de futebol fazem de sua arte uma extensão do seu braço, de sua perna, do seu corpo. Isto é, a mente manda no pincel, na bola, no avião, como se fosse partes do seu corpo. É outro aspecto de criação que devemos considerar. Quando vemos, por exemplo, o jogador de ping-pong, com essa rapidez que eles têm para a bola, realmente faz parte, a raquete faz parte deles e da mente deles. É o meio entre os dois. Einstein, vocês conhecemos a fórmula dele, só que ele descobriu isso no redor dos anos 1915, a fórmula. Mas hoje, há poucos dias, poucas semanas, descobriram que o Einstein tinha razão, mas que tem um elemento da matéria que vai mais rápido que a luz, contrariamente ao que ele tinha dito. São os neutrinos, que vão mais rápido que a luz. É o que parece indicar as medidas efetuadas por uma equipe de pesquisadores liderada por Dario Altiero, do CNRS, que é o organismo de pesquisa francês, trabalhando com o detector Opera, fruto de uma colaboração internacional. E o resultado foi apresentado no mês passado, em setembro de 2011. Quer dizer, cada invenção é suscetível de ser relativizada e não eliminada, mas pelo menos não é a verdade, não existe a verdade na ciência, como não tem verdades na arte, etc. etc. Hum?
Eu fiquei curioso para ver como e onde o Einstein descobria as coisas. Essa é uma página manuscrita do Einstein, cheia de formas que se pode ver, escrita entre 21, entre janeiro e dezembro de 21. Eu não conheço, não sei alemão, não sei o que é, mas enfim, ele fala do Newton aqui, é da lei da gravitação, pelo menos. Mas o artista e o pesquisador trabalham, escrevem, pesquisam. Não é uma intuição assim, de repente, que chegou no Einstein. E por isso que, num congresso que tivemos em 90 e pouco, na USP, o diretor da Escola Normale Française, superior de Paris, que é físico, lembrou a todos os cientistas que eles têm que esquecer um pouco os PC, os computadores. Por quê? Porque o computador, uma vez que você escreve uma linha, você suprime, vai para outra, corrige, e não mantém as observações. Ele citou o exemplo, então ele recomendou a todos os cientistas de continuar escrevendo à mão, nos cadernos de observações. E citou um exemplo desse cientista americano, Douglas Ocheroff, que, a rever, depois de rever rascunhos escritos a semana anterior, descobriu a fórmula exata que lhe deu o prêmio Nobel. O interesse de manter os manuscritos, de manter os canais de observações para os artistas e, evidentemente, para os cientistas também. Outro tipo de produção, que vocês conhecem melhor, talvez, são as artes. Eu comecei só com o Moisés e Michelangelo, que foi, curiosamente, analisado por Freud. Freud foi várias vezes em Roma e todo dia ele devia voltar para ver a estátua. Ele não aguentava o olhar desse Moisés. Então ele tentou entender por quê. Por que esse olhar me fascinava. E ele imaginou o seguinte: vocês podem ver aqui que as tábuas da lei. Vocês conhecem a Bíblia, não é? O Moisés foi no Monte Sinai receber as tábuas da lei do Deus, não é? Do Yahvé, e descendo, ele viu o povo que estava adorando o viado de ouro. Lembra disso? Então, aqui, Michelangelo teria esculpido o Moisés que está deixando cair as tábuas. Vocês podem ver? Então, o Freud tentou retraçar como Michelangelo imaginou primeiro isso. Ele imaginou primeiro que ele segurava bem as tábuas. Depois, quando ele viu o viado de ouro lá descendo no Sinai, deixou escapar e as retém assim para o último, e é a estátua que temos aqui. Então, Freud fez um tipo de crítica genética sem saber o nome, mas fez uma gênese da escultura de Michelangelo, imaginada porque não tinha manuscritos, mas pelo menos parece coerente, parece lógico. Aqui temos um quadro de Nicolas Poussin chamado A Inspiração do Poeta. O poeta está sentado e escreve inspirado por um anjo que parece soprar, dizer para ele o que tem que escrever. Esse quadro é totalmente inimigo da crítica genética. Por quê? Porque a crítica genética supõe manuscrito, supõe trabalho, e nunca houve uma inspiração direta assim. O que se imagina? Se vê muito isso nos evangelhos, se diz que os evangelhos foram escritos sob a inspiração de. Errado. Os evangelhos foram escritos juntando narrativos contados assim pelos discípulos e que um deles escreveu depois. A inspiração direta não existe. Provamos isso com o estudo de manuscritos de escritor.
apesar de que muitos querem esconder os cadernos. O Victor Hugo é deles, ele só deixou ver os cadernos sem muita rasura. Mas depois descobrimos que tinha outros cadernos com bastante rasuras. Ele também trabalhou bastante. Não foi uma inspiração assim, como ele queria vender. Esse quadro, portanto, é um tipo de quadro que define uma ideologia romântica sobre o artista. O artista é aquele que pinta inspirado. Isso realmente está errado e comprovado o erro com o estudo dos manuscritos deles. Um exemplo, temos uma Olímpia de Manet, que foi exposta em 1065. O que chocou a plateia, porque foi chocante esse quadro, não é porque tem nu. O nu tem muitos nu depois. Já no século XVIII, XIX, tem muitos nus. Mas aqui, qual é a diferença que tem entre o nu de Manet e os outros? Eu vou ler aqui o que chocou a plateia da Olímpia, se chama Olímpia, essa mulher, não é mesmo a presença de uma empregada totalmente vestida, mas o olhar de confronto e o número de dados que permitiam vê-la como uma demi-mondaine, como uma cortesã. A orquídea no seu cabelo, sua pulseira, brincos de pérola, seu chinelo e o ambiente voluptuoso. A fita preta no pescoço, em contraste com sua carne pálida. A mão que esconde a vulva, que não quer que mexa com a vulva, contrariamente aos Vênus de Giorgione, de Tiziano e de Goya. Goya mostra de uma vez, as outras só escondem, vamos dizer. Temos também gato preto que não está colocado aqui no quadro, não pegou todo o quadro, aqui a imagem. Mas, enfim, isso supõe e mostra que o Manet também tem outros, se inspira de uma tradição. Ele não plagiou, é claro, inventou o quadro dele, mas a partir de uma tradição com esses três quadros que eram conhecidíssimos na época. La Belle Époque, que é a época de 1875 até a Guerra de 14, vamos dizer, época de prosperidade para a França, porque tinha as colônias que forneciam as riquezas na França, a vida boêmia, vocês podem ver aqui, como o baile no Moulin de la Galette, pintado por Renoir, em 76. Picasso aqui, ele desmonta os rostos das prostitutas de Avignon. Ele realmente transforma a mulher e vê outra coisa do que nós vemos habitualmente. Então, temos uma deformação progressiva dos corpos no Picasso. Mesma coisa com a Tarsila, deformação antropofógica, se quiser, mas deformação total, colocando em relevo os pés, os seios, e diminuindo consideravelmente a cabeça. Enfim, os retratos do Lucian Freud, que é o neto do Freud, o Sigmund Freud, né, famoso pintor inglês, que geralmente representa os modelos, às vezes, no chão ou na carne, mas, às vezes, o modelo é justaposto com algo mais, como aqui, por exemplo, no quadro de baixo. O assunto, eu cito ele mesmo, diz que o assunto do tema é autobiográfico, tudo sempre tem a ver com a esperança e memória e sensualidade e envolvimento mesmo. Eu pinto pessoas, ele falou. Não precisamente pelo que elas parecem,
não exatamente pelo que elas são, mas como deveriam ser. E, enfim, para clausurar esse esboço, esse percurso, eu convido Tales aqui para falar do que ele pintou, do que ele gravou. Se precisa dos quadros ou não? Tá bom. Fica à vontade. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. Obrigado, Leon, pelas palavras. E foi bastante interessante, Leon, ver, a princípio, apenas as imagens conectadas com a música, porque me lembrou uma coisa que o cinema captou rapidamente, né? Que como que a música é capaz de influenciar numa leitura possível de determinada imagem. E depois eu gostaria também que você fizesse um exercício de trabalhar, de repente, sem a música ou com uma música totalmente diferente em relação à imagem que você sugere, apenas como experiência. Mas hoje vou falar um pouco a respeito dos desenhos que estão aqui expostos no saguão. Uma cola. A ideia dessa série, que eu intitulei aqui de Instato Nascendi, ela nasceu em meados do ano de 2008, quando eu ainda fazia disciplina de conservação e restauração na Escola de Belas Artes da UFMG, na época ministrada pela professora Maria Regina. E ela propôs que cada aluno fizesse um trabalho acerca da identidade cultural. Eu resolvi fazer um trabalho em fotografia, a princípio, na qual eu retratei homens e mulheres da minha cidade natal. E já no período que eu estava editando as fotos, as fotografias, eu vi que eu havia dado uma atenção especial a um certo grupo de pessoas. E depois, mais uma vez, no finalzinho de 2008, início de 2009, eu me encantei por um rosto em particular, que acabou originando o primeiro desenho da série, que é o senhor Antônio. Entre os desenhos, é um senhor que tem um rosto bem definido e o chapéu apenas insinuado pela linha. Eu acho que talvez até o segundo, o terceiro desenho, mais ou menos, o meu embate era muito do ponto de vista técnico. Eu estava muito preocupado, sabe, Leon? Qual o tipo de lápis que eu deveria usar, qual o tipo de papel. E depois, sim, até chegar na textura que eu realmente pretendia para esses desenhos. E eu fui depois estabelecendo certas conexões do ponto de vista conceitual. Acho que, por eu estar muito grudado, o fazer e o pensar, os primeiros conceitos eles foram meio que equivocados. Mas isso é uma leitura que eu faço dois anos e meio em relação aos primeiros desenhos. E, a princípio, eu achava que o fato de eu deixar os desenhos inacabados, como esse, por exemplo, era quase uma tentativa de dizer que nós, enquanto sociedade, temos muito o que fazer pela parcela da população negra no país, mas hoje eu vejo que é uma leitura muito difícil de ser captada e acho que talvez os desenhos nem mesmo consigam exprimir isso. E, com o desenvolvimento do meu trabalho, fui vendo que ele mesmo me apontava novos caminhos. Por exemplo, tinha a textura, o quadriculado, que eu deixo sempre, na maioria das vezes, nos desenhos. Tem as manchas, o amarelecido do papel. Então, eu acho que, para um artista, é sempre importante estar expondo, porque, há pouco tempo, eu tive a oportunidade, uma pessoa me disse que os quadriculados nos desenhos, para ela, lembra muito os cadernos de infância dela, porque, na escola dela, utilizava-se um caderno quadriculado. Eu acredito que alguns de vocês também tenham tido essa experiência. Já as manchas, o amarelecido do papel, eu percebi que, de repente, eles criavam e aparentavam também que o papel, o suporte do desenho, ele tinha uma história de vida, uma certa identidade, história de vida que eu acho que dialoga com a face de cada personagem que está retratado lá nos desenhos. E algo que, incrivelmente, eu só fui percebendo depois, e eu acho que, de repente, para o espectador pode ser óbvio, é que, na verdade, o fato de eu deixar os desenhos inacabados, na verdade, acaba sugerindo que é quase um trabalho que está em desenvolvimento
E aí também acabou surgindo o nome dessa exposição, In Stato Nascendi. Uma das gratas oportunidades que esse trabalho me proporcionou foi aprender com um olhar do outro. Eu acho que cada vez mais eu vou me apaixonando por trabalhos em escala menor, justamente porque ele me propicia um fácil translado, eu poder levar para as pessoas, para outros artistas, e eu também poder aprender com as leituras possíveis dessas pessoas. E há pouco tempo, uma amiga minha e fotógrafa, a Patrícia Azevedo, ela me relatou algo bastante interessante, que, para ela, o fato dos desenhos estarem inacabados lembra muito o estágio em que um papel fotográfico está numa bacia do revelador, o papel fotográfico. Porque é aquele momento de incerteza para o fotógrafo, a imagem ainda não está nítida, ela está se formando, e ela fez essa conexão, algo que eu também nunca havia pensado. Eu também não poderia deixar de citar aqui o texto escrito pelo artista e amigo Raimundo Brito, que está presente no catálogo dessa exposição. Ele conseguiu captar com extrema sensibilidade a ideia dessa série, que depois eu gostaria que vocês lessem com o maior carinho e atenção. Do ponto de vista técnico, eu tive a ajuda e a participação do amigo e artista Mário Zavagli, porque ele me fez perceber que, como o amarecimento do papel começou a ficar muito presente dentro do conjunto de desenhos, em alguns casos eu quase que perdi o branco do papel, fato que me levou a intensificar ainda mais as áreas escuras, justamente para criar um contraponto em relação às poucas áreas claras que existiam. Porque, vejam bem, se eu não tenho o branco do papel, acabo que, por conseguinte, eu perco uma certa ideia de luminosidade. E agora aqui algumas curiosidades em relação ao processo. Gostaria de contar com a participação de vocês, fazer uma mini enquete aqui. É se vocês acham que os papéis, na verdade, eles foram amarelecidos com o tempo, por favor, levanta a mão, quem acha isso. Não precisa ficar tímido, não, gente. Ou se acham que os efeitos foram forjados e tudo. Só uma pessoa, tem pessoas que estão na dúvida, vamos repetir a pergunta aqui. Pois bem, quem acha que o papel foi amarelecido com o tempo, por favor? Então, conclui-se. Muito bem. De fato, os efeitos foram forjados. Essa ideia ela nasceu a partir de um livro que eu li, que é o Manual do Falsário, escrito por Eric Ribborn. Foi um dos maiores falsários do século XX. E só para que vocês tenham ideia de que nível de falsificação que eu estou falando desse falsário, ele tem cópias que recriam desde o trabalho de Piranesi e Rembrandt, e ele ganhou muita notoriedade no meio da falsificação, porque tanto é que hoje em dia há museus em Londres, em outros lugares do mundo, que não abrem mão de ter em suas coleções falsificações desse artista. E, retomando, nesse livro há um capítulo bastante interessante, que chama A Cozinha do Diabo, na qual ele sugere que um dos efeitos para se produzir o amarelecimento do papel é dar alguns banhos com cafés, chás e outros utensílios de cozinha, como óleo, azeite. Eu usei um pouco desse processo e também acabei resgatando uma ideia dos meus tempos de infância, que eu lembro que meu tio e eu fazíamos máscaras de papel machê, e, naquela minha ansiedade de criança em ver as coisas prontas, ele colocava as máscaras ainda umedecidas para secar no forno. E, naquela época mesmo, eu já percebi que algumas partes, após secas, elas ficavam levemente amarelecidas. E foi isso também que eu acabei utilizando, umedeci algumas partes do papel e depois levei eles diretamente ao forno, de modo que eu acabei conseguindo o efeito desejado. E, por fim, a minha grande expectativa em relação a esse trabalho, que eu ainda não consegui concluir, seria promover um encontro entre as pessoas que eu retratei e os respectivos desenhos,
porque para mim eu acho que seria de grande satisfação, imagino também que seria de grande satisfação para as pessoas, e eu gostaria muito que elas se sentissem homenageadas com o meu trabalho. Aí eu também gostaria aqui, Leon, se possível, abrir um espaço para que se vocês quisessem fazer alguma pergunta, algum comentário a respeito tanto da minha breve explanação como também a respeito da exposição, vocês estejam à vontade. E obrigado. Obrigado, Leon. Bom, vamos então continuar o debate. Tudo bem? Sim. Então, eu pergunto o seguinte. Você pode nos dizer como que você... qual o caminho para criar uma obra? Sim. É uma pergunta bem complicada, né? Mas, por exemplo, no caso desses trabalhos, em especial, como era um trabalho a respeito da minha identidade cultural, eu quis fazer uma relação com a minha cidade, que é Congonhas, aqui pertinho, né? E, para chegar nessas pessoas que eu retratei, eu fiz uma lista, sabe? Ranqueando as coisas que eu acho que eram mais importantes da cidade e também que eram importantes para mim. Então, eu ranqueei algumas palavras como quitandeiras, congado e figuras popular. Essas foram as três palavras-chave que me levaram à criação desses desenhos. E, como eu já havia feito também um trabalho em fotografia, eu resolvi também utilizar essas fotografias de base para os meus desenhos. Eu ainda não sei, assim, diferentemente do Freud, em que, para ele, nesse caso estou falando Lucian Freud, para ele era muito importante um embate com a figura sendo retratada ao mesmo tempo em que ele, a figura posando, ao mesmo tempo em que ele está pintando. Eu, atualmente, ainda não senti essa necessidade, mas eu acho que possa vir acontecer algum dia. Você tem esboços ou você pinta diretamente? Não, esses trabalhos foram feitos diretamente. Bom, lembrando que estou tentando mostrar para vocês como funciona o cérebro, não indo dentro do cérebro da mente, mas vendo as manifestações deles. O Thales mostrou exemplo, mostrei muitos exemplos de arte, de técnica, de ciência. E hoje vamos, essa noite, para terminar, vamos ver como escrevia Marcel Proust. Então, Marcel Proust escreveu, para começar, Jean Santeuil, que ele não publicou, uma obra póstuma, mas que foi escrito quando tinha, ele nasceu em 71, quer dizer que ele tinha 23 anos quando começou a escrever. Durante 5 anos, ele tentou escrever esse romance, que não quis publicar. Depois, ele escreveu contra Sainte-Beuve, Sainte-Beuve era um grande crítico literário francês da época. Só que Sainte-Beuve tinha essa mania de julgar um escritor a partir do que ele vinha, ele agindo num salão. Flaubert valia porque foi cortês comigo, e assim por diante. Quer dizer, nada a ver com a obra em si. É contra isso que Proust escreveu, dizendo a hipótese fundamental do Proust é o seguinte, que o escritor não é a sua obra. A obra não é o escritor. Vamos falar disso mais tarde em detalhe. Ele escreveu muitos pastiches, ele conseguiu imitar Flaubert, Balzac, Stendhal, pegando realmente o estilo deles. Ele entendeu tão bem qual é o estilo desses autores que ele escreveu pastiche a partir do mesmo fato. A saber, um industrial, acho que francês, conseguiu vender diamantes falsos como se fossem verdadeiros e foi traduzido na justiça. Depois, um monte de ensaios e artigos.
Quer dizer, desde cedo, Proust escrevia. Não esperou 30 anos, 40 para escrever. Desde cedo, começou a escrever. E em novembro de 1913, escreveu a primeira obra publicada, que é Du Côté de chez Swann, traduzido No Caminho de Swann, tradução de Mário Quintana, poeta brasileiro, e que foi republicada em 2006 pela Globo mesmo, em São Paulo, sob a direção de um ex-doutorando meu, que é Guilherme Ignacio da Silva. Depois, publicou em novembro de 18, depois da guerra, 14-18, né, A Sombra das Moças em Flores, que ganhou o prêmio Goncourt, em 19. Depois, em outubro de 20, O Caminho de Guermantes 1 e o 2, em 21. Depois, Sodoma e Gomorra 1 em 21, 2 em maio 22, um ano de diferença. E morreu dia 18 de novembro de 22. Ele tinha apenas 51 anos. Mas ele deixou muitos manuscritos. E o Robert Proust, o irmão dele, irmão médico, irmão mais velho, e Jacques Rivière, o editor da Gallimard, publicaram os três volumes a partir dos cadernos e das datilografias que ele deixou. E assim publicaram A Prisioneira, em novembro de 23, A Fugitiva, em 25, novembro, e O Tempo Redescoberto, em setembro de 27. A partir daí, eu me perguntei como que a gente escreve. E aqui temos várias ideologias, vamos dizer. Tem certa ideologia da inspiração, não é? É o anjo que sopra no ouvido de São Mateus como fazer para escrever o Evangelho. É uma pintura de Caravaggio. Então, é um tipo, a primeira, o anjo que realmente guia a mão do apóstolo, você pode ver. Dois tipos de maneira de entender essa inspiração. Ou então, nós fazemos o copier-coller, copiar-colar, não é? Muitos alunos nossos sabem fazer muito bem isso, simplesmente copie na internet e entregue o trabalho ao professor. Então, o professor tem que fuçar na internet para ver se corresponde ou não esse texto ao que já está escrito. Hein? Ou então, temos outra maneira de escrever, que é do Eugène Delacroix, um grande pintor francês, que fez uma viagem no Marrocos em 1832, acompanhando uma expedição francesa, e lá ele tinha cadernos de observações. Escrevia e pintava já os motivos, você pode ver. Comentava, escrevia. É um tipo de processos de criação de um pintor. São dois exemplos de pintura do quadro dele. Uma é um esboço, realmente. Você pode ver o sultão do Marrocos, que ele só retratou em 1945, bem depois da viagem que ele fez com a expedição francesa. Haveria outras maneiras de escrever do que acompanhar uma viagem, do que copiar-colar, do que ser inspirado. Então, vamos ver alguns processos de criação da obra proustiana. Proust deixou 75 cadernos de anotações nos quais ele iniciou a busca do tempo perdido. Desde 1908, imagine, 75 cadernos, é enorme. Só para lembrar onde estava tal parte, devia ser para ele um esforço muito grande. E um exemplo de manuscrito, você pode ver como ele rabisca bastante,
como ele escreve nas margens, como ele escreve nas interlinhas, e rasura, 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 reescreve, rasura, reescreve, etc., etc. Essa é a fotografia de caderno. Esse tipo de... Esses cadernos estão todos, quase todos, nesse endereço que está aqui embaixo. Se alguém quiser ver na internet, esses cadernos estão lá, nesse endereço, www.item.nns, que é École Normale Supérieure, .fr, index.php, interrogação, id, igual 577, né, 2, para esse documento, é claro. Então, isso é dos 75 cadernos no qual ele escrevia. E tem comentário, por exemplo, do quem escrevia, que não é, às vezes não é ele que escrevia, é alguém que recopiava os cadernos deles. Aqui tem um comentário, lisez ce mot, cher Marcel, vous en lirez un autre. Donc, você tem que ler essa palavra para ver que tem outra coisa se quiser. Pode ver essas cruzes que remetem à margem lá, então, que está na margem, aqui onde estão as cruzes. É o coitado do copista tinha que observar tudo isso. Sabendo ler, é claro, tem que decifrar primeiro. Imagina a dificuldade que temos para decifrar essa letra. Essa é a primeira dificuldade do copista ou de nós que queremos publicar esses cadernos. Outros exemplos preenchia realmente os espaços todos, vocês podem ver. Não... Outro exemplo, mas aqui fotografados. Vocês podem ver os reenvios, as cruzes que reenvia o texto principal lá. Outros ainda. Então, é bom saber que temos o projeto Brepols, que é um projeto que junta três equipes francesas, japonesas e brasileiras, que eu coordeno, que transcreve os cadernos para publicá-los na editora belga Brepols. Nós temos 11 cadernos para decifrar, os japoneses têm outros, os franceses têm outros. Mas é um trabalho insano, posso dizer. Conseguimos publicar, por enquanto, 3 cadernos apenas, que são coisas bonitas, bem bonitas. Eu não trouxe aqui, poderia ter trazido para mostrar. Onde, primeiro, fizemos uma transcrição diplomática, quer dizer, tal qual está aqui, vai ser transcrito em imprensa. E depois, perdão, é uma fotografia primeiro do caderno, e depois, no segundo volume, a transcrição integral de tudo que está escrito. Enfim, no final, vem a análise de cada folha. Proust tinha a infelicidade de cortar os cadernos. Vocês podem ver que ele tem... O que está em cima vem de outros cadernos. Quer dizer que quem transcreve tem que saber de onde vem esse pedaço a mais que ele cortou e colou. É colar, copiar realmente o que ele fez, mas com os cadernos deles, não evidentemente com outros cadernos. Outro exemplo de como encontramos esses cadernos. Esses cadernos são visíveis na Bibliothèque Nacional Francesa, mas lá, quando você pede autorização para tirar caderno, você tem que trabalhar numa bancada, colocar o caderno num veludo para não estragar, não pode usar caneta, só lápis para anotar qualquer coisa, e em cima de você está o conservador, que está vigiando você, para ver se você não arranca uma página, não guarda, não arrisca, etc., etc. É um trabalho realmente muito precioso e que tem que ser feito com muito cuidado, porque é um tesouro realmente, tesouro que vale fortunas. Mas, felizmente, os herdeiros de Proust deram tudo isso à biblioteca. Comprar, não podíamos comprar. Um processo de composição que vocês podem ver aqui,
Embaixo temos dois cadernos. Depois ele recopia ou continua a história nos dois que estão em cima. Dois de lado. Depois tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Onde ele usa esses quatro. E depois todos se juntam nos três de lado. E depois o que está em cifra romano são datilografados. Então você pode ver o trabalho do escritor, do transcritor, do crítico, para refazer o caminho do processo de criação do Proust. É um trabalho enorme, mas que está sendo feito. A classificação que está aqui, que vocês veem aqui, são os cadernos 64, 50, que dão 71, 54, que dão nos 45, 72, etc., que dão nos cadernos datilografados. Um livro escrito aussi por Nathalie Mauriac Deyer, que é a tetranet do Proust e que dirige a equipe francesa, que é nossa responsável do projeto, onde ela encontrou nesse folio restos de folio 73, pronto. 56, isso. 72, isso. Tudo isso para ver qual é o processo de criação desse escritor. E ver como ele retomou trechos de 73, 56, 72 para fazer esse caderno 54. Se chama Diagrama das Unidades Genéticas. Outro exemplo, no mesmo caderno, 54, Diagrama das Unidades Genéticas dos folhos 15 e 6, 16 versos. E para cada caderno, temos que fazer esse tipo de diagrama. Imagine o trabalho que dá. E como o trabalho é muito lento. Estou coordenando uma equipe de 9 pesquisadores, mestrando, doutorando e doutor até, e pós-doc, que faz esse trabalho. Tudo isso para encontrar uma maneira de criar de Proust. Agora temos como que podemos entender a memória de Proust. Imagina, o Proust tinha na cabeça 75 cadernos. Devia saber o que tinha em 75 cadernos. Tinha uma memória incrível, a meu ver. Ele trabalhava junto com vários cadernos, o que aumenta a dificuldade do nosso trabalho. Então, imaginei que quando o escritor escreve sobre tal assunto, e é raro que não saiba sobre o que ele quer escrever, uma memória se constitui, que chamei memória d'escritura. Quando Proust pensa escrever a história do Swann, que é uma das personagens, ou de Charlus, ele começa a catar na cabeça deles tudo que tem relação com isso. Isso entra o que eu chamei de memória d'escritura. Então, essa memória engloba todas as informações acumuladas na mente sobre o assunto escolhido, provindo de leituras, anotações, cadernos, do que o escritor viu, ouviu ou sentiu. Ela chega em massa e todas querem entrar na página manuscrita ou no PC. Mas todas não podem entrar. Então, temos uma zona virtual que chamei onde está essa memória, onde está essa memória, zona virtual, que está tentando passar para o PC ou para a página manuscrita. Uma maneira de entender como se faz esse tipo de escritura. Então, é uma operação de transferência entre a mente e o manuscrito ou o PC, que acontece numa zona invisível que trabalha o escritor durante o tempo que ele dedica a seu assunto.
ele deve colocar as informações no papel ou no PC, uma por uma, para ordená-las, classificá-las, sentir sua importância e as desenvolver, se precisar, para conseguir fazer uma narrativa que cative o leitor. Por ensaios e erros, vimos manuscritos cheios de ensaios e erros, e vai escrever, vai deixar suas personagens e os acontecimentos à vontade, ao acaso das circunstâncias, para escrever o romance. Assim, Flaubert vai escrever uma média de 5 vezes mais do que publicou, então 5 folhas manuscritos para uma página editada. Proust, 96 cadernos, 75 de rascunhos e 20 de datilografia. Mais ou menos 9.000 folhas para 3.000 folhas editadas. Ou seja, 3 manuscritos por uma folha, uma página editada. Imagine o trabalho que dá. À medida que o tempo passa, 5 anos para Flaubert, para fazer um romance, Madame Bovary, demorou 5 anos para escrever, 7 a 15 anos para Proust, para terminar o que ele deixou ainda como manuscrito. Nesse tempo, funciona uma seleção que consistirá a se distanciar da memória e da escritura e se constituirá o que eu chamei um saber genético. Então, vai transcrever da zona virtual, que é a memória da escritura, vai escrever certas informações e depois ele vai, tudo isso vai constituir um saber genético, quer dizer, um saber que é acessível a quem estuda o manuscrito e não quem lê o romance. Então, o saber genético não é o texto que é publicado. Uma vez transcrito, o manuscrito se divide entre saber genética e inconsciente genética. O que quer dizer isso? Qual a diferença entre os dois saberes? O primeiro será utilizado visivelmente e trabalhado até chegar ao texto publicado, de uma forma ou da outra. Veja aqui, como exemplo de saber genético, um texto do Proust, que é Malaber, Marseille, Odessen, se trata do jovem herói que assiste a um drama, Phèdre, tragédia, Phèdre de Racine. Phèdre é representado pela Berma, grande atriz da época do romance. Então ele fala apenas Malaber, Marseille, que é riscado, está aí. Depois, a representação terminada, ele reescreve em cima, na interlinha. E depois ele supprime também isso, risca, e coloca le rideau tombé, ao baixar a cortina. Que são 3 esforços para dizer quase a mesma coisa, que significa o trabalho do escritor para terminar uma linha. Então, o saber genético pode também desaparecer definitivamente ou reaparecer minimamente no texto publicado. Por exemplo, podemos interpretar, talvez, que ao baixar a cortina contém as 2 outras tentativas, Malaber, Marseille de Seine, a representação terminada. Quer dizer, é uma hipótese que estou defendendo, que o texto publicado é metonímia de todo o manuscrito. O texto publicado é parte e representa todo o texto publicado. O texto manuscrito, perdão. Eu fiz um estudo no Flaubert, no estudo de Flaubert, dos manuscritos de Flaubert, mostrando como uma pequena frase de um conto, Herodias, faz uma briga entre o rei e a rainha, Herodias e o marido dele, Antipas.
eu refiz todo o percurso indo para trás. Eu percebi que essa frase estava toda a história inventada do povo judeu, por Flaubert, e que estava condensada numa frase durante uma briga entre o casal. Quer dizer que, a partir daí, deduzi, não sei se certo ou errado, mas, enfim, deduzi a hipótese que o texto publicado é parte, representa, não é só parte, representa todos os manuscritos, e podemos fazer o percurso de trás, de frente para trás, perdão, recuando, para ver como isso se faz. Agora, tem mais uma coisa que faz parte, a meu ver, do saber inconsciente genético, que vamos ler a citação do Ferrer, que, aliás, não é do Ferrer, é de um escritor francês. Um elemento essencial estará sempre faltando à crítica literária. São os fantasmas de livros sucessivos que a imaginação do autor projetava a cada momento antes de sua pluma e que mudavam com a modificação inevitável que o trabalho de escrever imprime a cada capítulo. Durante páginas, capítulos inteiros, é o fantasma deles que puxou, chamou o escritor, excitou sua sede, chicoteou sua energia, e a luz deles, que parte inteira do livro, às vezes, foram escritos. É uma citação tirada de Julien Gracq, que morreu há pouco tempo, poucos anos, 2, 3 anos que morreu, e que dizia que cada escritor tem fantasma em toda a sua escritura, que estão sempre lá acompanhando a produção. Me parece que para o pintor é a mesma coisa, tem uma obra que não está feita, mas que está lá pressionando a obra que está se realizando. São fantasmas que, a meu ver, fazem parte desse inconsciente genético. Temos aqui Madame Bovary de Flaubert. Bom. Alors, o inconsciente genético, a meu ver, não é um espaço circunscrito onde se engolfam informações afastadas e palavras razoadas ou substituídas. Mas ele faz parte, por exemplo, quando nós escrevemos, muitas vezes temos que recusar. Nós começamos a escrever uma linha, depois diz, não é isso. Então, afastamos essa linha. E assim por diante. O escritor faz a mesma coisa. Não gostou, recusa, rasura e escreve outra coisa. Eu escolho nesse momento. Tem uma escolha que se faz. Por que que eu escolho? Por que que eu recuso tal linha, tal palavra e aceito outra? Qu'est-ce que tem atrás de mim que vai me dizer est-ce que l'est e não est? É lá que está, meu ver, o que eu chamo o inconsciente genético, quer dizer, tem uma concepção estética que está atrás na cabeça do escritor ou do artista que manda dizer isso não é bom, isso é bom, etc. etc. Então, isso, essa concepção estética que muitas vezes temos dificuldade para defini-la, é ela que manda razoar, reescrever, etc. etc. Onde a escolha há uma parte afetiva que interfere, portanto, o inconsciente interfere lá também. Outra maneira de entender o seu inconsciente genético é de... Se vocês analisarem algumas páginas do Proust, como eu fiz muitas vezes, se percebe que tem uma lógica que não é perceptível ao leitor, ao primeiro leitor. É perceptível a quem tenta articular esses parágrafos, esses trechos. Então, se vê que tem uma lógica. Essa lógica, para mim, também é uma lógica inconsciente, totalmente, mas que justifica a coerência do texto. Então, eu veria também o inconsciente genético como sendo um acúmulo
de lógicas, às vezes contraditórias, que se articulam aos poucos no manuscrito e às quais normalmente não temos acesso, mas que age à revelia do artista e do crítico do texto publicado. Outra pergunta que me faço, quando é que o escritor abandona uma versão, a frase inicial ou a palavra, para bifurcar e integrar na escritura um elemento ou uma lembrança nova não prevista? Visualmente, vocês podem ver aqui que é bastante simples responder. O escritor muda quando rasura. Por isso que, para mim, a rasura é a porta da criação. A rasura é a porta de entrada da criação. Normalmente, o escritor escreve uma frase comum. Depois, comum quer dizer que faz parte da linguagem de todos nós. Depois, ele rasura. Nesse momento, ele vai começar a inventar. Vai começar a criar outra coisa. Vai começar a ser original. Onde a importância dos rascunhos. Eu sempre peço a meus alunos de me deixar, junto com o texto que eles me entregam, os rascunhos deles. Porque é lá que vou descobrir como eles chegaram ao texto que eles me dão. Eu quero deixar claro que, para mim, o rascunho é muito importante e não é para jogar fora. Vocês conhecem Milton Maton? Deve conhecer. Ele começou a guardar os manuscritos quando nós o alertamos à importância do manuscrito. E não o primeiro. Um escritor belga que eu conheço, Henri Bouchot, também, antes jogava os manuscritos. Depois, uma crítica, colega italiano, avisou ele. Escuta, Henri, guarda isso. É importante, é uma fortuna. E, de fato, é fortuna. Muitos americanos, universitários americanos, estão doidos para comprar os manuscritos dos autores que valem fortuna e vão valer fortuna no futuro. Mas para nós não é fortuna, para nós é um elemento essencial da pesquisa, da onde eles têm que guardar isso, eles não podem jogar fora. Mesma coisa com os artistas, é importante que eles não joguem os esboços, que eles guardem tudo, igual a Delacroix, que guardou ainda bem os cadernos de observações que ele tinha quando viajava no Marrocos, e assim por diante. Então, eu pergunto, então, eu insisto sobre isso, a rasura porta da criação. É ela que vai dar a originalidade, o ineditismo à criação. Não sei como chama a rasura em termos de artista, talvez o Thales me falar o que é a rasura para você. Talvez é só recomeçar, ou é só arriscar. E eu vi há pouco não, há tempo já, eu vi um DVD sobre como Picasso desenhava e pintava. É incrível. Ele sempre rabisca, sempre apaga e recomeça, apaga, recomeça, recomeça, apaga. Muitas vezes a gente está tentando falar com ele, para, é ótimo. Não, ele continua rabiscando até chegar ao que ele acha que é bom. Quer dizer que o pintor também rasura muito, apaga muito até chegar ao que uma teoria estética dele lhe diz de par, isso é ótimo, isso é bom. O que acontece, eu queria aprofundar um pouco o que é a rasura, temos tempo ainda. A rasura, o que é? É uma rejeição do que está. É uma denegação, uma negação. Negação da tradição. É algo que faz silêncio, que cria um vazio. E nesse vazio se engolfam minhas leituras. A tradição literária, que eu conheço ou não conheço. Tudo o que eu aprendi, sendo pequeno, tudo vem assim, nessa rasura, nesse vazio, provocado pela rasura. E, por associações, eu vou começar a criar, a não obedecer mais à repetição,
Muitas vezes repetimos quando escrevemos. A rasura me permite não repetir, não obedecer a esse espírito conformista, vamos dizer, de repetir o que sempre foi dito. Me permite, portanto, de abrir novos horizontes. Por isso que acredito que a arte é aquele que nos mostra os caminhos diferentes e novos. O Freud já dizia isso. O Freud dizia que os artistas conhecem caminhos que nós, psicanalistas, não conhecemos. Por isso que Freud estudou a literatura, gostava muito do Goethe, Shakespeare, etc., etc. É a partir dos estudos literários que ele criou toda a psicanálise. Quer dizer, que não obedecer à ordem da repetição, se deixar levar pelas circunstâncias. Proust tinha parado de escrever durante a guerra 14-18. Por quê? Não podia editar. O editor estava no front contra os alemães. Toda a editor estava sem homens, não podia editar. Portanto, ele foi forçado a não querer publicar e a escrever. Graças à guerra, Proust escreveu 3 livros a mais, porque não podia editar. Então, só escrevia esses cadernos deles. Nessa razão também interfere, como disse, qualquer elemento externo. A guerra para Proust, a vida, vamos dizer, de movimentos literários, como o surrealismo para Joyce, por exemplo, e assim por diante. E, na razão, o escritor mostra a sua sensibilidade ao que se vive ao redor dele. Não é fechado no quarto. Mesmo se for fechado no quarto, ele lê jornal, hoje a televisão, etc., ele sabe o que se passa, e tudo isso entra no vazio criado pela rasura. Outra pergunta que me fiz, como que funciona a criação literária a partir da rasura? Será que há uma cronologia na criação? Há um progresso de um folho para o outro? Então, eu respondo o seguinte. São 2 folhos de Flaubert, onde podemos ver que tem uma comunicação entre folhos. De um folho 1 para o 2, que são des chronologias diferentes, a comunicação entre os esboços. Como falam hoje os nossos neurocientistas, a auto-organização trabalha nos 2 sentidos, ascendente e descendente. Quer dizer, que não é uma cronologia que segue o tempo. Muitas vezes o Proust lembra do que foi escrito há 2 anos, 1 ano antes, e recopia isso mesmo. Quer dizer, que não é uma cronologia. E nossa função de crítico é isso, recompor todos esses fenômenos. Bom, então, a auto-organização deve ser pensada nos 2 sentidos, acabo de falar. Então, temos que entender que a consciência, por exemplo, não é simplesmente um fenômeno de emergência no cérebro, mas como uma coisa clara e demonstrável que vai agir a partir de um sujeito consciente no âmbito concreto e material da atividade cerebral. Há um bate-volta contínua entre cultura, tradição, literatura, bio, língua française, etc., etc., que se entra no manuscrito para sair num texto publicado. Isso é um texto do Herodias, um dos contos de Flaubert, onde se vê que tudo o que está na coluna azul entra no manuscrito para, enfim, ser publicado. C'est que tem um bate-volta contínua entre o contexto, o meio, como falava o biólogo que citei, e a escritura, a língua dele que ele está usando. Isso quer dizer que, quando estudamos os manuscritos, desconfiamos da cronologia. A cronologia do calendário não reflete
a cronologia da criação. Não tem uma linha que acompanhe, uma progressão, assim não. Tem um monte de bifurcação, de já falei isso aí, não vou mostrar. Os diagramas, já falei também. Isso é um trabalho feito por um dos nossos, da equipe nossa, onde ele cercou espaços de criação e mostrou como, no caderno 28, 7 e 8, ele percebe que são espaços diferentes de criação que ele vai reencontrar mais tarde. Outro exemplo. Esse caderno 67, que é um dos primeiros cadernos, temos esses segmentos que seguem essa ordem 4, 1, 2, 5, 7, 2, 1, 2, 8. E falta o número 6, por exemplo. Eu tentei, então, diferenciar esses elementos, numerar eles, e faltava o 6. E se o caderno seguinte, o 21, é a mesma ordem, mas o 6 também está ausente, mas já a ordem é diferente, pode ver, 4, 1, 2, 5, 7, aqui é 1, 4, 7, 2, o 2 mudou de lugar. Na releitura do caderno, o segmento segue a ordem do texto publicado, falta o 6, e enfim, chega o 6 que está colocado aqui. Então, vocês podem ver que essa construção desse caderno, desses cadernos, dessa página editada, exigiu essa mudança de ordem. Além disso, tem uma coisa elementar, importante que eu quero salientar, onde está a flecha azul, tem um acréscimo que está aí, talvez seja mais claro aqui. Compartilhei o vinho grosseiro daquele entusiasmo popular, donc o jovem herói está assistindo ao mesmo drama, Fedra, e ele começa, apesar que não gostou muito da interpretação, começa a aplaudir porque o público aplaudia. E na última versão, o Proust colocou compartilhei ébrio o vinho grosseiro daquele entusiasmo popular. Isso quer dizer que esse adjetivo ébrio, avec ivresse, acrescentado, mudou o sentido da frase. Mudou e nos mostra que temos que estudar o manuscrito do texto editado para o manuscrito. É o depois que vai colocar o antes no seu devido lugar, que pode ser cronológica, mas não necessariamente. Quer dizer, é o texto publicado que vai indicar a ordem das sequências. Nosso papel é ver como que chegou a essa ordem, como que chegou a essa lógica. Como fala Lacan, o futuro se fará de antecâmara para que o antes possa tomar seu lugar. Quer dizer, cada posição da frase, posição da palavra, é explicado pelo texto publicado. É o texto publicado que vai colocar ordem no que vem antes. Isso é importante porque muita gente queria estudar o manuscrito da origem até o ser publicado. Eu achei errado porque assim a gente não pode ver facilmente, pelo menos, a lógica que vai se imprimir. É mais fácil para mim pegar a lógica do texto publicado e ir para trás para ver como chegou lá. E não o contrário, que vai me oferecer mil possibilidades sem determinar realmente o que foi. Quer dizer, o sentido, isso, essa afirmação, eu vou dizer que o sentido não decorre forçosamente de uma versão anterior, mas da última. É a última versão que vai imprimir o sentido do texto editado. Retroativamente, posso reler as versões anteriores, que significarão outra coisa, se conhecer a última. A leitura só depois me dá o sentido,
Ou, segundo a fórmula lacaniana que acabo de ler, o futuro me ajuda a ler o passado. É isso que se faz no consultório. Alguém no divã, o que ele faz? Ele fala do passado a partir do presente. Ele não tenta retraçar a vida dele. Ele conta coisas que acontecem hoje e tenta reencontrar os elos, a lógica do que aconteceu hoje, por que aconteceu hoje. E assim ele refaz uma história dele, que talvez seja diferente do que os pais contaram, mas que vai ser a lógica dele, a história dele. É assim, para mim, da memória da escritura, que podemos acompanhar. Bom, o papel do geneticista, eu acabo de falar, o geneticista, c'était un exemple, par exemple, ici, de Mallarmé. Qui commençait à écrire dans le même espace. Il est poète, também. Non seulement une poésie verso par verso, mais fait une page double immense et commençait à écrire la poésie d'elle, avec un caractère maior ou menor, et tout de suite, tem uma história pour terminer, avec la última phrase, todo pensamento emite golpe de dados. É a última frase do que está no final. Hein? Quer dizer, nosso pensamento joga com dados, com acaso. É assim que ele determina o pensamento. Isso me agrada muito, porque inclui o acaso na criação, inclui as bifurcações, inclui qualquer coisa que você não planejou na produção artística. Bom, já mostrei esse Moisés aí, já mostrei como é que ele chegou a isso. Nesse sentido, a prospecção aproxima o artista do filósofo e do pesquisador, já que ambos querem saber. Nesse ponto, o pesquisador e o artista são parecidos a esses três detetives que vocês conhecem. Maigret, Sherlock Holmes, Poirot, et grand critique au Fallot, à curiosidade do Proust, tinha lado détective particular. Réellement. Et nós, todos pesquisadores, como artistas, temos essa vontade de saber, essa ânsia de saber mais, saber outra coisa, saber entender como se passam as coisas, que faz que somos todos parecidos a esses três detetives. Bom, isso é outra tradução do Flaubert, isso. Enfim, chegou, eu mostro para vocês, dos cadernos que editamos, de Marcel Proust, é a cobertura do nosso projeto Brepols, que vai publicar, então, todos os cadernos do Proust. Outro exemplo que mostra como Proust tinha a ideia do que ia fazer já no caderno 1 de 1908. Vocês podem ver que essa flecha que vai do caderno 1 até a primeira manhã, que sai também de lá, que recorta assim, vários cadernos. Sabemos também que Proust planejou toda a obra já nos primeiros cadernos, a saber que o que ele deixou como manuscrito e não editou ainda, já estava nos cadernos. O primeiro livro e o último livro estão juntos. E toda a escritura dele consistiu a separar essa folha, vamos dizer, para preenchê-la de toda a obra que nós conhecemos. Bom, eu repito ici, repito aqui, que eu considero realmente esse manuscrito, o manuscrito como certo uma região, uma caixa preta. Isso é uma invenção de um químico, prêmio Nobel também, Prigogine, que inventou a noção de região. A região, pode chamar de caixa preta, que dizia, na região se acumula um monte de informações que se auto-organiza para depois sair esse texto publicado.
Assim, eu defendo dois conceitos, dos quais talvez vou voltar a falar, que o escritor não é o autor. O autor que nós conhecemos, que seja Guimarães Rosa, ou Marquês de Andrade, ou outro, são frutos da obra deles, e não contrários. Depois que a gente leu Grandes Sertões, ou Amor, Verbo Intransitivo, ou outras obras famosas, nós queremos saber quem são esses autores, é verdade. Mas, primeiro, para nós, esses nomes são frutos do que nós lemos. Portanto, então, temos que confundir o escritor e o autor. O autor é aquele que conclui a obra e que publica com esse nome do escritor, mas de fato que é falso. O escritor não é o autor. O autor é aquele que passou por todo esse processo de 75 cadernos, 15 anos de trabalho, para produzir Marcel Proust, que conhecemos. Bem diferente do Marcel Proust, que foi horrível na vida dele, pessoal, mas que não se compara com o Marcel Proust que conhecemos. Em outras palavras, eu estou cada vez mais convencido que a criação é um efeito da submissão do artista ou do escritor à sua linguagem, à sua memória, à tradição que ele carrega ou às circunstâncias que o cercam e das quais ele é o mensageiro. É uma figura antiga isso do autor, do artista. O artista, o autor, é mensageiro. Ele transfere para nós tudo o que nós vivemos, mas não sentimos, não sabemos dizê-lo como ele. A função do escritor, do artista, é dizer o que nós não sabemos dizer. É captar, na vida que ele leva, é captar coisas, sentimentos que nós, simples mortais, vamos dizer isso, simples leitor, não sabemos captar. É por isso que o Proust defendia a boa crítica feita pelo povo. O Proust dizia que isso ele era contra pessoal como nós. Hein? Ele falava isso. Um bom livro é aquele que é apreciado do público e não do crítico. O crítico vai fazer como ele faz, vai tentar encontrar os processos de criação, desmontar a escritura, tudo isso. Não vou por isso dizer que é um bom livro. Mas Proust dizia que o povo, que o leitor comum, tem um instinto que lhe permite dizer isso é bom, isso é ruim, isso vale a pena ou não. É assim que obras ficam, outras não ficam. E o próprio autor se engana muitas vezes. Proust estimou muito, muitos escritores, amigos deles ou na época dele, que hoje são esquecidos. É que o próprio Proust não podia julgar o bom e o ruim. Quem vai dizer isso é a tradição e o futuro. É por isso que é bom desconfiar um pouco desses comités literários, que seja Goncourt, que seja Paraty, que seja outros, né? Que se permite de dizer isso é bom temps, isso é ruim. Mas não. É o tempo que vai dizer o que é bom, o que é ruim. E não é um crítico determinado, nem nós, que estudamos o manuscrito. Mas quero insistir que ser artista ou escritor exige, portanto, um desejo encarniçado, voluntário, de comunicar e transmitir, não primeiramente ao leitor, ao público que ele sente, mas a si mesmo. É por isso que o escritor, depois de escrever uma obra, não é mais o mesmo também. Se realmente ele se deixou levar por tudo o que ele viveu, ele mudou um pouco. Tem um resto da sua obra que ficou nele, ou nas atitudes, ou nos pensamentos, ou nos gestos, no comportamento, algo ficou. E é isso que temos que admirar esses artistas e escritores,
que ficou um pouco da obra dele neles mesmos. A obra não ficou totalmente desligada deles. Eles refletem um pouco eles. Então, ser artista exige duas coisas, pelo menos, primeiro, uma submissão, uma atitude que eu chamo, que o Lacan chama de feminina, em relação ao que se passa. Feminino quer dizer de submissão, não de macho, mas de submissão a tudo que se vive ao redor dela. É assim que ela pode escutar diferente e poder escrever, ou pintar, ou gravar, ou ouvir músicas, criar músicas diferentes. É uma coisa, e segundo, exige, então, essa vontade de transmitir. O escritor não pode transmitir para ele mesmo, primeiro, ele quer entender, como o detetive, ele quer entender. Proust dizia que o que ele queria escrever nessas 13 páginas é entender as leis psicológicas, as leis do comportamento das pessoas. Era esse o desejo dele quando ele escrevia. Eu vou terminar com uma citação sobre Henri Beauchot. Henri Beauchot é um escritor belga que estou estudando atualmente, um manuscrito, que dizia o seguinte: a poesia leva Henri Beauchot a admitir a invenção na prática singular, viva e lúdica da palavra, de um novo olhar para o mundo que, embora carregado da memória das palavras e das estruturas da linguagem, ultrapassa sempre a intencionalidade e coloca o poeta em situação de largar a presa e de receptividade criativa. O escritor tem que se submeter primeiro à linguagem que ele está usando. É a linguagem que vai determinar o que vai seguir. E não há um plano que ele consiga no começo. O Proust não tinha plano, o Flaubert tinha. Mas poucas vezes o Flaubert observa o plano dele. Se desvia, bifurca e fala outra coisa. O Zola, que é um escritor muito sistemático, que fazia esboço para escrever um romance, muitas vezes desvia do esboço. Se dá conta que tem outra coisa que surge. Ele tem que sair do esboço dele, do plano dele, e fazer outra coisa. Quer dizer, a qualidade de um artista, de um escritor, se mede ao número de esboços que ele vai ter. Não sei se sou muito drástico quando falo isso. Por quê? Porque mais ele escreve, reescreve, mais ele está à escuta do que se passa e não mais preso à linguagem de todo mundo. Bom, terminei hoje.